E aí gurizada, tudo bem? Chegaram os meus espaguetes aí, então tá dando pra continuar com a organização do chicote aí e alguns reparos. que já tá a tomadinha do farol auxiliar, aqui a parte do chicote do distribuidor, sensor de pressão de óleo, sensor de temperatura lá embaixo. Cadê o foco? Vou afastar um pouquinho lá. Mais organizadinho, mais arrumado. <laughs> o, vamos ver se dá para ver ali, ó. Tomada nova do alternador. Tudo isoladinho com espaguete. olha aqui. Tá ali descendo aqui, depois eu vou prender com a com uma cinta de nylon lá chegando no parafuso ali do solenóide do motor de arranque, então agora para concluir essa, essa etapa aqui é ajeitar essa bagunça aqui, ah, aqui é aquele cabo que eu encontrei solto dentro do chicote. Tá? que alimenta a caixa de fusíveis. Já fiz um teste para tipo, a capota elétrica, ficou rapidíssima. Tá? Eu achava até que estava já com problema na bomba, alguma coisa, porque ela estava muito lenta, muito demorada, mas está uma bala. Tá? O problema é de falta de alimentação por causa das gambiarras no chicote. Esse crimpagem aqui que está feia, mas também não vai precisar mais isso. Ah, esse vermelhinho aqui, preto com vermelho, que é o, o mais 50, que desliga o, o ventilador e o compressor do ar-condicionado no momento da partida. Tem que ligar ele no. mais 50. É mais 50. Ligar no, no que vem lá do, do comutador, que aciona o motor de arranque. que mais? Ah, e dá um jeito de instalar um, um fusível no do eletroventilador, do radiador. Vamos lá, gurizada. Aqui em cima, aquele desenho do ventilador ali, é o relé do sistema de arrefecimento do ventilador ventilador. Do lado o do ar condicionado se aproxima um de foco. E depois o temporizador do limpador de para-brisa. Depois a gente vê lá. Vai descendo aqui. A, aqui nessa coluna do meio ele tem os faróis de neblina. Depois marca ali o motor do, do ventilador do, do eletroventilador do, do, do radiador e logo abaixo o fusível da partida da frio lembrando que esse carro é a gasolina e não tem sistema de partida frio se nós olharmos aqui na tampa da caixa de fusíveis tá? ela é uma original auto latina e tá feia mas é original ele lá em cima marca dois fusíveis de 15 amperes para o ventilador. Esse ventiladorzinho aqui é o do ventilador, é, desculpa, aqui é o, são os relés, e a gente vai descendo aqui, ah, ó, não tem, tá bem? Não tem ventilador, ali tem antena, 10 amperes, provavelmente fusível de antena elétrica, e aparentemente tinha um adesivo em cima, tampando aquilo ali. Tá, e esses 25 amperes aqui embaixo é o ventilador interno do carro. Vamos olhar ali a caixa de fusíveis agora. Lá em cima na linha que seria os aqueles fusíveis que marcam na tampa, são aqueles fusíveis maiores, não tem nada. Tá? A caixa de fusível é diferente. Esse aqui, que está sem nada, é o fusível do sistema de partida a frio. E aqui onde seria... O eletroventilador não tem nada, não existe nem os terminais. Então não tem fusível nenhum no sistema. Uh, outra coisa. Eu tá dando uma olhada aqui no esquema. Só que esse aqui é do, do Scott MK5, não é do MK4. Uh, ele tem dois fusíveis. Aqui está o. O sensor ali do, do radiador, o interruptor né, do ventilador, de dois estágios, né, igual, semelhante ao que está ali. Né, e todo a comando do, do eletroventilador é feito via positivo, o negativo está ligado direto. Só que no MK4 no 91 uh, é tudo ligado via negativo. Né? Então, o, aqui no, no interruptor a gente tem um negativo direto Esse aqui, marrom com a listinha verde Ele vem lá da, do relé, da caixa de fusíveis, ele vai até lá no caso, né? E esse outro aqui Ele vai direto no, no eletroventilador ali, tá? que seria o segundo, a princípio seria a segunda velocidade, tá? Ele liga direto os dois, né? Então agora, tem que dar uma organizadinha nesse bagunça que tá aqui e pegar um mais 12 para alimentar o, o ventilador, porque esse aqui é, é alimentado pelo mais 12 é direto e colocar um fusível nesse meio de caminho, tá? Né? Só para registro histórico, quando eu comprei esse carro, o ventilador estava ligado direto, sem fusível nenhum, direto na bateria, sem passar por nada. Toda uh, esse, esse chicote estava abandonado ali, estava cortado ali. Quem viu o vídeo anterior ali, uh, os fios estavam todos pelados. Ele estava com um interruptor simples né, e ligado direto e com fio de alto falante. Tá? Essa era a realidade pedindo para dar um problema então eu fiz uma ligação meio meio provisória botei um interruptor duplo e andei um tempo então agora estou aproveitando para dar uma, uma geral então provavelmente eu vou pegar aqui que eu já pegava antes do, do cabo que vem da, da bateria aqui no, no solenoide de partida do motor de arranque e, e colocar um, um porta fusível aí no próprio, no próprio rabicho né, perto do eletroventilador para proteger o, o sistema, beleza? então agora o que eu vou fazer aí é cortar alguns fios, botar alguns terminais começar a prender, quando tiver mais mais adiante aí eu, eu volto com o vídeo né? eu, como eu falei no vídeo anterior só larguei a, a caixa do filtro de ar aqui para para ver por onde passam os fios? aqui, ó os fios aqui do, do reservatório de combustível também, ó, todo protegidinho com espaguete. O da caixa de câmbio não vai dar para ver lá o do interruptor da, da luz de ré, porque fica embaixo da caixa de fuzi, da caixa filtro de ar. Então depois eu volto aí. Então gurizada, aí ficou o layout final todos os cabos descendo protegido com espaguete chegando ali no, no motor de arranque o fusível ficou aqui ó no um cantinho suporte sentinha prendendo aqui depois eu vou colocar um espaguete para proteger também mas é que eu não tenho que entre nesse cabo então eu vou ter que comprar isso vai ficar para mais adiante então agora falta bem pouco, falta só arrematar esse, esse canto aqui, mas antes eu vou fazer uma alteração na característica visual do carro, na assinatura né, de iluminação do carro. Eu acho muito bonito lá os corcel 2 lá, década de 80, que acendiam junto com a, com a luz de posição, com a, com a lanterna do farol, acendia a lanterna do pisca. né. A gente vê isso no, no Ford Fusion, no Ranger, em alguns outros carros americanos. Então, o que eu vou fazer isso com, com o Escort? Né? Então, acompanhem aí. Esse é bem fácil de fazer. É, comprei aqui na casa na, de, de peças aí onde eu comprei. A tomada do, do alternador. A Autobolt aqui da cidade. Tem bastante variedade de coisas. O atendimento pessoal é muito legal. Eu levei uma, uma lanterna velha que, que eu tinha aí lá. E eles me conseguiram esse soquete que encaixa perfeito. Então esse aqui é o original. Que usa uma lâmpada de um polo. E esse aqui. Soquetezinho para lâmpada de... Dois polos, né? Inclusive é com tomadinha atrás, ó, todo bonitinho. Então o que é que eu vou fazer? Simplesmente vou soltar os fios aqui de dentro. Aqui já tem um que está soldado. Não, é do outro lado. Do outro lado tem um fio que já quebrou. Então eu vou soltar o fio aqui dentro. Já vou aproveitar e trocar esse espaguete aqui que é super duro. Não, não dobra Tem enrijecido com o tempo Vou botar um desses Corrugados aqui Flexível né Novinhos, iguais os, os do restante Do carro E Aqui na, na lâmpada vigia Um desses fios Aqui é o terra e o outro é o, o Mais 12 que vem lá da, da Chave de luz Então vou identificar aqui o o que, o que é o mais 12, ó, terra esse aqui e vou pegar um outro fio aqui, ligar, puxar uma derivação dele para levar junto aqui para o soquete novo, beleza? Então, gurizada, o chicote ali ficou todo organizado e tá aí a nova identidade do, do escorte. Agora com as piscas, né? as lanternas acendendo junto com as luzes de posição e permanecendo acesa com, com o farol. Isso aí gurizada, até o próximo vídeo.